Boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos a este penúltimo dia de Confoa. Hoje à tarde, a nossa programação aqui no auditório da reitoria conta com uma sessão de Pet Acutia, uma sessão de comunicações e a sessão Meu Pôster em 30 segundos. Lembrando, então, que essa 14ª Confoa tem o patrocínio da CAPES, FUNPEC, NEC, Conselho Federal de Biblioteconomia e CAURNE. Para iniciarmos essa nossa programação tecnocientífica desta tarde, a gente gostaria de convidar o professor Dr. Tiago Magela Dias para a condução e orientação da sessão PET Acutia 3. Dr. Tiago é mestre e doutor em modelagem matemática computacional pelo Cefet de Minas Gerais, possui graduação em ciência da computação pelo Centro Universitário de Formiga, Unifor, e atualmente atua como professor do Centro Federal de Educação Tecnológica de Minas Gerais. Tiago, com você. Boa tarde a todos. A gente vai dar início, então, à nossa terceira sessão de PET Acutia. Sessão essa recheada de trabalhos. A gente tem 10 apresentações para serem realizadas. E só um comunicado, né, para os apresentadores. A gente, né, vai ter 7 minutos para cada apresentação. Eu vou estar falando o nome do trabalho aqui, e aí eu gostaria que, quando eu anunciasse o trabalho, o apresentador se dirigisse para fazer a apresentação. Vou estar aqui com uma plaquinha para controlar o tempo de vocês, são apenas 7 minutos, então, faltando 2 minutos, eu vou sinalizar para todos, para que a gente tenta cumprir o nosso cronograma. E para a plateia, para os ouvintes, né, a gente vai ter um microfone aqui ao final da última apresentação, e aí quem quiser fazer perguntas, se dirija-se aqui. A gente vai ter um prazo curto aí de apenas 10 minutos para perguntas, mas após a apresentação de todos, né, todos os apresentadores virão aqui para frente, para a gente poder fazer as sessões de perguntas. Já falei muito, então, sem muitas delongas, o nosso primeiro trabalho, né, é Diretrizes Editoriais para Publicação de Artigo de Dados em Ciências da Saúde. Boa tarde a todos. O meu nome é Lívia Araújo, eu sou docente do curso de mestrado do PPGCI e BICT-UFRJ, e vou estar apresentando o trabalho de diretrizes editoriais para a publicação de artigos de dados em ciências da saúde, com coautoria da professora doutora Heloísa Príncipe. Para dar uma contextualização da temática, nós trazemos a definição de dado de pesquisa cunhada pela professora Salles e o professor Sayão, e a figura de Youngs baseada no UK Data Service sobre o ciclo de vida de dados. Os artigos de dados, acreditamos que se inserem no quarto período do ciclo de vida de dados e no último período, que compreende a publicação de dados e o reuso de dados. Mas, afinal de contas, o que é um artigo de dados? O artigo de dados, ele utiliza dos metadados descritivos de conjunto de dados ou datasets já publicados em repositório para embasar uma publicação científica com o objetivo de facilitar o reuso e a compreensão dos dados que foram compartilhados. O artigo de dados, tanto quanto os dados que ele descreve, podem e devem ser revisados por pares e podem ser indexados em bases de dados científicas a partir do seu veículo de publicação, as revistas de dados ou data journals. Essas revistas de dados, elas podem ser multidisciplinares ou específicas, especializadas, tais quais as revistas comuns e convencionais. Elas podem se dedicar parcial ou inteiramente à publicação de artigos de dados, podem ser indexadas em bases de dados científicas e são revisadas por pares. A partir da percepção de que esse tema tem sido pouco discutido e ainda está em desenvolvimento no Brasil, nosso objetivo é apoiar os editores de revistas científicas brasileiras no entendimento da estrutura e aplicação de artigos de dados no panorama científico, a partir da identificação dos pontos comuns para a orientação da elaboração de artigos de dados em ciências da saúde. A nossa metodologia
nós compreendemos como exploratória e descritiva. Foi realizado um levantamento das revistas das ciências da saúde indexadas na Web of Science e Scopus, compreendendo a sua extensão e cobertura. Essa pesquisa foi realizada em março do presente ano, 2023. Analisamos as orientações aos autores de cada revista consultada quanto à preparação de artigos de dados de acordo com os critérios e elementos estabelecidos por Kim em sua publicação de 2020 sobre a estrutura dos artigos de dados. As revistas não indexadas nessas bases de dados ou de outras áreas do conhecimento foram deixadas de fora dessa pesquisa. Alguns resultados em números. Nós encontramos 14.122 artigos de dados recuperados, indexados nessas duas bases de dados, publicados por 216 revistas, 52 em ciências da saúde, 2 multidisciplinares. Essa descrição da área do conhecimento foi realizada com o auxílio da tabela de áreas do conhecimento do CNPq. 28 revistas das 54 encontradas não apresentam artigos de dados em suas orientações aos autores, apesar de estarem indexadas com artigos de dados nas bases de dados, portanto, foram descartadas também da consulta, restando 26 revistas a serem consultadas. Percebemos, então, que não há um padrão definitivo para os artigos de dados nas ciências da saúde. Contudo, todas as revistas consultadas parecem ter uma definição muito próxima e muito similar do que vem a ser um artigo de dados nessa área. Existe uma variação da nomenclatura adotada para os data papers dentro dessas 26 revistas, variando entre data article, data driven commentary, data profiles, data reports, etc. As 26 revistas consultadas exploram os metadados que, segundo o Kim, são os mais comuns atribuídos à descrição de dados de pesquisa. Em sua maioria, além dessa descrição dos dados, a metodologia de coleta e análise dos dados e uma breve descrição do projeto de pesquisa que dá base a essa coleta de dados. Destacamos alguns títulos das revistas encontradas, Addiction e American Journal of Epidemiology, que oferecem uma descrição muito curta do que é um artigo de dados e não dá nenhuma definição estrutural daquilo que ele deve ser ou de como deve ser publicado. O BMC Research Notes, o Epidemiology and Health, o Metabolites e o Scientific Data, que foram as 4 revistas que apresentam templates estruturados somente para a publicação de artigos de dados, especificamente para essa publicação. E percebemos que informações aprofundadas sobre os repositórios ainda não vêm sendo exploradas por essas revistas. Como considerações finais, temos que, por ter se limitado somente às orientações aos autores destas revistas, pode ser que a informação sobre os artigos de dados estejam presentes nessas revistas, contudo, não foi encontrado pela nossa pesquisa, dado o escopo. Mesmo diante das suas limitações, cabe destacar o avanço das revistas da saúde na construção de uma descrição consistente dos principais componentes de artigos de dados. Sugerimos a criação de templates com sessões pré-estabelecidas que facilitem a construção dos artigos por parte dos autores para que nenhum detalhe na descrição dos conjuntos de dados seja perdido. Considerações futuras, esse trabalho é parte da pesquisa de mestrado intitulada Orientações para Publicação de Artigos de Dados, Primeiros Passos para a Construção de um Padrão Adaptável, que tem como objetivo elaborar uma proposta de diretrizes para a implementação de um modelo de artigos de dados que sirva de apoio a periódicos científicos brasileiros. Essa pesquisa está sendo realizada por mim, orientada pela professora Heloísa Príncipe e co-orientada pela professora Maria Simone de Menezes Alencar. Essas são as nossas referências e o nosso muito obrigado. Obrigado, Lívia. Bom, passando para o nosso segundo trabalho, intitulado Atuação de Agências de Fomento Brasileiras e a Percepção de Pesquisadores quanto ao Compartilhamento de Dados de Pesquisa sobre Covid-19, um estudo exploratório. Obrigada, Tiago. Boa tarde a todos. Vou apresentar esse trabalho, que é de uma orientanda,
do nosso programa de pós-graduação. O tema é a atuação de agências de fomento brasileiras e a percepção de pesquisadores quanto ao compartilhamento de dados de pesquisa sobre Covid-19, um estudo exploratório da Joyce. O trabalho dela de dissertação está disponível na íntegra no nosso repositório institucional da Fiocruz. Eu que vou passar. Qual era o trabalho dela? O trabalho dela foi justamente entender, fazer uma análise sobre a pandemia da Covid-19 e a influência da pandemia na mudança da percepção dos pesquisadores quanto à ciência aberta e ao compartilhamento de dados de forma específica. E nós fizemos uma análise em cima de pesquisadores que tiveram um edital de fomento durante esse período da emergência sanitária e com pesquisa sobre Covid-19. Então, foi analisado dentro das fundações de amparo às pesquisas, todas as FAPs estaduais, e um outro corpus foram os pesquisadores brasileiros que tinham pesquisas financiadas por essas FAPs, sobre Covid-19. Bem, qual o papel das agências de fomento? Então, a gente entende na literatura, e tem aí algumas referências, que a agência de fomento ela pode contribuir na consolidação da filosofia aberta na comunicação de resultados de pesquisa, possuem um potencial para apontar caminhos, estão adotando políticas mandatórias para disponibilização, principalmente lá fora, fora do Brasil, nós temos várias agências de fomento com políticas mandatórias, estão exigindo compartilhamento de dados de pesquisa como contrapartida a esse investimento. Recebe um financiamento, precisa deixar esse trabalho e os dados de pesquisa disponíveis de forma aberta. O que a literatura também já nos diz de benefícios e de custos de percepção dos pesquisadores? Então, temos vários trabalhos sobre isso também, já publicados, que falam sobre benefícios de reanálise, reprodução da pesquisa, a importância, o pesquisador ele já entende isso, preservação a longo prazo, redução de esforços na coleta, otimização de recursos aplicados, salvaguarda contra má conduta, colaboração para o progresso científico, que aumenta o impacto da pesquisa e pode facilitar também o financiamento da pesquisa. Mas o que os pesquisadores ainda entendem como custos, como algo que vai ser um custo para compartilhar dados de pesquisa. Então, eles colocam que preocupação com perda de oportunidade de publicação, tempo e esforço com a tarefa que demanda muito esforço, preocupação com dados sensíveis, eles se ressentem que de falta de incentivo e de recompensas científicas pessoais, dúvidas quanto às licenças, dúvida quanto aos status dos dados no sistema de comunicação, eles não sabem muito como vai ficar esse status dos dados lá, falta de informação e habilidade do próprio pesquisador para fazer a tarefa, para compartilhar esse dado, eles têm muita insegurança quanto à possibilidade de plágio e falta de suporte para gestão e curadoria. Bem, então essa pesquisa seguiu o seguinte caminho, metodologia, pesquisa bibliográfica, pesquisa documental, a documental foi uma análise das políticas e diretrizes das agências de fomento, das FAPs, aqui no Brasil, com enfoque em Covid-19, e uma pesquisa empírica com os pesquisadores através de um questionário. Bem, nessa metodologia documental foi consulta ao site da CONFAP, localização das FAPs para o corpus da pesquisa, análise desses sites, busca exploratória dos editais, seleção dos editais de Covid-19 e a composição dos corpus ficou com 13 FAPs e 26 editais incluídos, e mais 15 documentos complementares dessas FAPs. E quais foram os critérios de inclusão e de exclusão? De inclusão, tinha que ser um edital sobre Covid-19, o nosso corte temporal 2020-2021, com resultados já divulgados até novembro de 2021, o financiamento tinha que ser público, através dessas FAPs, e identificação dos pesquisadores contemplados. Critérios de exclusão, ausência de edital Covid-19, que estivesse fora desse recorte, financiamento privado, sem identificação dos pesquisadores contemplados. Na pesquisa empírica, a gente adotou um questionário semi-estruturado online, que foi aplicado por esses pesquisadores. As características, nós identificamos 393 pesquisadores contemplados com esses editais pelas FAPs brasileiras, com pesquisa em Covid-19, e nós tivemos 44 respostas válidas. O que foi investigado? Concepções e práticas sobre o compartilhamento deles. Vou mostrar para vocês só alguns desses resultados. Esse é um recorte desse trabalho que foi feito pela Joyce. O trabalho completo está disponível lá na dissertação dela.
Bem, na pesquisa documental a gente vê aqui que o Sudeste ele teve o maior volume, né, de recursos por essas FAPs. Nós percebemos também nessa pesquisa documental que a amostra documental dessas 13 FAPs, o compartilhamento de dados foi indicado, mas não representou uma obrigatoriedade. Aí a gente vê um problema, uma questão. Estamos discutindo ciência aberta, compartilhamento de dados, a importância disso, mas ainda vemos dentro do sistema brasileiro, dentro das agências de fomento no Brasil, mesmo dentro do momento de emergência sanitária, a não obrigatoriedade dentro dos editais para o compartilhamento dos dados. Diferente do que a gente viu em vários outros países também. Foi verificada a adoção de algum tipo de prática de ciência aberta em 30%, e 69% desses editais não foi verificada a adoção de algum tipo de prática de ciência aberta. Então, aqui tem a FAPESP, como essa, que indicou compartilhamento de dados, e essas outras FAPs, com esses 30% aí de adoção de alguma prática de ciência aberta. O fator investigado, a gente viu que 75% é favorável à prática do compartilhamento de dados, 68% é favorável à disponibilização, e 93% eles realmente acreditam que os dados de pesquisa são importantes ativos para o desenvolvimento para os países, da ciência nos países. Bem, outro fator investigado nessa pesquisa empírica que a gente viu sobre a posição dos pesquisadores sobre a interface de compartilhamento e a pandemia. Então, muitos deles relataram que eles se sentiram, de fato, motivados, mais motivados do que antes da pandemia, em compartilhar dados, né? Então, eles se sentiram motivados, eles viam a importância de compartilhar esses dados, eles acreditam que essa prática pode favorecer essa resposta para a emergência sanitária da Covid-19, eles sentiram, 66% sentiu necessidade de utilizar dados compartilhados, então a gente vê que eles queriam reutilizar dados, e guardem essa informação, porque daqui a pouco vai ter uma outra apresentação que vai falar sobre o reuso de dados em Covid, eles sentiam a necessidade de reusar dados, né, mas eles tinham as suas dificuldades, considerou que houve um aumento de conhecimento pessoal, eles aprenderam mais sobre compartilhamento de dados e ciência aberta durante a emergência sanitária, e 77% afirmam que não foi exigido a compartilhar dados de pesquisa sobre Covid-19 por esses editais, nem pela sua instituição. Motivos para compartilhar os dados de pesquisa, a maior concordância são esses aí que vocês estão vendo, tem muita discordância. A opinião dividida é sobre a agência de fomento realmente ser algo que seja relevante para eles, de fato, compartilharem os dados. Favoráveis e desfavoráveis, eles acham que realmente compartilhamento de dados pode otimizar recursos e esforços e contribuir para os progressos científicos, é um destaque. Para considerações finais, para a gente fechar, os pesquisadores, eles entendem, eles têm uma concepção muito favorável ao compartilhamento de dados, mas eles têm muitas medos de compartilhar os dados, e a gente realmente não viu uma mudança, uma influência da agência de fomento na mudança do pesquisador, mas sim o ambiente da emergência sanitária, a necessidade deles de reutilizar dados é que foi um fator que fizeram com que eles pensassem na importância de se compartilhar os dados. Muito obrigada. Obrigado, Viane. Bom, passando para o nosso terceiro trabalho, intitulado Projeto Laguna, Infraestrutura de um Lago de Dados Científicos em Acesso Aberto. Bom, boa tarde. Meu nome é Washington II, eu trabalho no IBICT e eu vou direto à apresentação, então. Bom, esse trabalho é um trabalho conjunto, né, realizado por mim, por Adilson Luiz Pinto, da UFSC, Fábio Lorenzi do Canto, também da UFSC, e Patrícia Neubert, que está aqui na plateia, da UFSC também. Bom, a ideia do nome Laguna é inspirada nessa definição, né, que Laguna é uma porção de água que tem comunicação com o oceano, e a ideia de que a gente quer construir, está construindo, né, um lago de dados, mas que tem comunicação com o oceano de dados, que seria o ambiente externo, né?
E a ideia é que você possa capturar dados, né, da forma como eles estão nesse oceano e possa ir processando esses dados até que você possa gerar serviços e também retirar indicadores. Então, essa pirâmide expressa essa ideia, onde a base se comunica com o mundo externo, captura os dados como eles são, cria um formato interno que possa ser compartilhado e possa ser analisado. Depois, esse formato também é deduplicado, né? São realizadas limpezas nesse conjunto, e a partir disso você cria um repositório semântico, né? Que aí já baseado no modelo de dados consistente, para que você possa gerar serviços, construir dashboards, indicadores e realizar outras visualizações, etc. E aí a primeira base que a gente elegeu para fazer essa análise foi uma base chamada OpenAlex. É uma base aberta. A gente, ela publica mensalmente dumps. Você consegue fazer o download completo dessa base. É uma base gigantesca, que tem mais de 200 milhões de objetos digitais. E a gente está utilizando essa base para fazer um cruzamento com a plataforma Lattice. Esse foi o primeiro trabalho que a gente tem executado. Né? E o que acontece? A gente tem duas infraestruturas. Uma infraestrutura local, que a gente já tinha adquirido por um projeto FINEP, que já vem sendo executado há alguns anos. E, recentemente, a gente conseguiu também uma infraestrutura em nuvem, que foi provida pelo CNPq, no edital também que a gente recém foi contemplado. E essa infraestrutura em nuvem é construída com base em créditos que a gente recebeu dessa proposta que foi contemplada na AWS. E aí, quais são os resultados que a gente espera obter com esse trabalho, que a gente já está obtendo também, de certo modo, ainda em fase piloto? Você poder construir novas métricas para avaliação de revistas, né, com dados quantitativos, né? Você também ter um sistema de recomendação de revistas. O que seria isso? Você coloca o resumo, isso já é um serviço que já existe, mas a gente quer construir com base no nossos próprios dados, nossa própria estrutura. Você coloca um resumo do seu artigo e o sistema te dá uma recomendação. Qual seria a revista mais adequada? Desculpe, a revista... Vixe Maria, perdão. Vou precisar de mais 7 minutos, Thiago. Ixi. A de baixo? Ih, Mari. Lascou. Ah, perdão. Não. Não estou conseguindo. Tecnologia é foca. Ah, de volta. Baixo, volta. Perdão, gente. Então, voltando, revistas, as métricas, recomendação, né, de um serviço de revistas para que você encontre uma revista onde você quer publicar seu artigo, recomendação de avaliadores para um artigo científico também. Né. Depois, eu vou ter que passar rapidamente, organizações, você encontrar colaborações entre organizações, as expertises que cada organização tem mais forte, de repente, para você escolher fazer um mestrado ou um doutorado naquela organização, ou também ver qual a colaboração mais intensa que ela tem fora do Brasil, e também você verificar os processos migratórios que existem entre as organizações, principalmente na questão de fuga de cérebros para fora do Brasil. Vamos lá, Fih. Não está colaborando comigo, não. Será que é o operador? Ah, tá. Pesquisadores. Pesquisadores também você pode encontrar pessoas para participar de bancas, você resolver problemas emergentes quando você encontra um especialista, encontrar consultores ad hoc e fazer uma melhor avaliação da ciência com base no desempenho de cada pesquisador. Projetos de pesquisa, fazer a conexão entre os projetos e os resultados da pesquisa. Então, esse também é um objetivo que a gente tem. E, por final, a gente tem toda a gama de resultados da pesquisa que podem ser certificados no Lattice, né? E, além disso, também a gente pode usar essa produção que já foi identificada para autopopular repositórios brasileiros, né? E tem outras, como curadoria de metadados também desses repositórios. E também, em relação a patentes, a mesma questão, você poder certificar uma informação de patente
que foi declarada no currículo Lattes. Além disso, criar indicadores para avaliar qual patente é mais valiosa, né, em relação ao conjunto de patentes que os pesquisadores brasileiros depositam. E, além disso, fazer o que a gente chama de inovação frugal, que é reutilizar dados de patentes, né? Você pode reutilizar dados de patentes para fins não comerciais e até reutilizar dados de patentes que foram depositados no exterior, mas que não estão protegidas aqui no Brasil para fins comerciais, né? E, no final, dados de pesquisa, conectar dados de pesquisa com as publicações e realizar também essa população automática, né, o populamento automático dos repositórios de dados no nível nacional. Conclusões. Nosso objetivo é aumentar a visibilidade, né, dos nossos resultados, ter uma aplicação prática no setor produtivo. A gente tem alguns projetos no IBICT também que estão nessa linha. Repensar o processo de avaliação da ciência e ter meios de fazer essa avaliação de modo independente e, por isso, minimizar, então, as dependências de plataformas comerciais na questão da avaliação científica, nos dados que a gente tem coletado para fazer essa avaliação. Era isso. Muito obrigado. Obrigado, Washington. Bom, o nosso próximo trabalho é intitulado Padrões de Metadados de Proveniência Considerados Relevantes pelos Pesquisadores no Reuso dos Dados em Covid-19. Falei para vocês segurarem a informação que eu ia voltar. Vamos lá. Esse daqui é um outro trabalho também do nosso aluno, de um orientando, do trabalho do Anderson, que foi orientado por mim pelo professor Carlos Henrique Marcondes. Padrões de metadados de proveniência considerados relevantes no contexto da Covid-19. Quando a gente fala de padrões de metadados, a gente tem alguns conceitos que a gente já conhece aqui, como padrão de metadados, para que serve padrão de metadados, né? Ele ajuda realmente a especificar essas regras dentro do sistema. A proveniência de dados, que é algo super importante, e que nós precisamos, de fato, quando descrever conjuntos de dados que a gente queira que tenha alto potencial de reuso, pensar na proveniência de dados. Então, muitas das vezes, o pesquisador ele quer reusar o dado, ele chega no repositório e ele não consegue reutilizar o dado porque ele não entende o que está ali. Ele não tem os elementos necessários de proveniência desses dados, metadados de proveniência, para que ele possa se sentir seguro em reusar esse dado. Então, ele foi investigar, no contexto da Covid-19, quais eram esses metadados importantes para os pesquisadores para que eles pudessem, de fato, reusar esses dados. E temos o FAIR, aí os princípios FAIR também como um fator, né? Um item importante dentro desse contexto de metadados, que a gente sabe que o FAIR ele fala até mais de metadados do que dados de pesquisa. Bem, no contexto da pandemia 19, com o surto do novo coronavírus, várias organizações uniram esforços para impedir o avanço da pandemia. No contexto de um projeto grande internacional, que a gente teve uma frente no Brasil, que foi a Vodan, nós começamos a trabalhar com esses dados de pesquisa em Covid-19, principalmente os dados de hospitais, os dados que os hospitais estavam coletando. Está difícil mesmo, estou entendendo o que o Washington sofreu aqui, porque eu estou tentando passar, mas está indo, está demorando. Mas nós trabalhamos com esses dados que não estavam estruturados do banco, dados de Covid-19 dos pacientes, e nós percebemos que esses dados não tinham, de fato, os metadados adequados para que pudesse providenciar, para que pudesse ser possível o reuso desses dados. Então, por isso, essa investigação. E temos acesso a dados de pesquisa em Covid-19? Quando a gente tem dado... Gente, eu tô apertando, tá? Eu juro. Tá, qual o potencial desse reuso? E o que estimularia o pesquisador a reutilizar os dados de pesquisa em Covid-19? Então, num contexto que a gente tem um dado de pesquisa em Covid-19, e nesse contexto a gente tinha, quando a gente foi ver o potencial de reuso, tem potencial de reuso? Está servindo para alguma coisa que a gente está fazendo, né? E o que pode estimular o pesquisador a, de fato, reusar um dado que a gente coletou e que a gente colocou dentro de um repositório? Então, a pesquisa era para identificar quais eram esses metadados de proveniência que seriam fundamentais para o reuso de dados no contexto da Covid-19, com a visão do pesquisador. Então, também teve uma pesquisa bibliográfica, documental e empírica.
E, dentro da metodologia, foi elaborado um TCLE. A gente falou sobre o Comitê de Ética aqui ontem, na mesa, falando sobre a questão da importância do termo de consentimento, do direitinho. Então, a gente passou por todo esse protocolo e fizemos essa pesquisa aí com esses pesquisadores da Fiocruz, que foram contemplados com pesquisa para a Covid-19. E aqui a gente tem mais ou menos um quadro do que eles colocam como importante o grau de concordância ou discordância sobre alguns dados para a descrição desses dados num repositório. Então, formato de arquivo, descrição textual, e aí a gente vê alguns elementos que são, assim, de repente, a gente não presta atenção no início, quando a gente está pensando num repositório. O coletor de dados, contato do provedor de dados, aquela pessoa que coletou aquele dado, o dono do dado, tem o contato da pessoa? Isso é importantíssimo para o reuso, porque eu posso ter dúvidas e eu queira ter o contato da pessoa que coletou aquele dado. Necessidade de um modelo semântico. Tem um modelo semântico por trás para que eu possa compreender esses dados? Um dicionário de dados, ele está ali junto com o seu conjunto de dados ou só está o conjunto de dados lá? Então, esses fatores foram considerados importantes pelos pesquisadores no reuso de dados em Covid-19. E, num outro momento, sobre o produtor de dados. Olha como eles querem a informação. Muito importante e importante que é esse primeiro, saber quem é o coletor de dados, perfil acadêmico e científico. Esse perfil acadêmico e científico, eles colocaram como primordial para reusar um dado. Eu não vou reusar um dado de uma pessoa que eu não sei qual é o grau científico acadêmico dessa pessoa, se essa, onde ela trabalha, também tem afiliação institucional como quase 100% também, né, 95% quase, dizendo que é importante saber a afiliação institucional do coletor ou produtor daquele dado. Né? Depois vem a localização geográfica como menos importante, 50% falou que era importante, e informações sobre o contato do produtor de dado com 84% de importância, entre muito importante e importante. Quanto a informações sobre o repositório de dados, onde ele está disponibilizado, a gente vê aí que 100% acha que o repositório, importante que o repositório garanta a preservação dos dados nele depositados a longo prazo. Para poder reutilizar o dado, ele quer ter garantia de que esse dado vai estar lá disponível por longo prazo. Quase 100% também, 95% quase, diz que o repositório forneça um link identificador persistente, que a gente já sabe, né, para um repositório ser confiável, ele tem que ter vários passos, esse é um deles também, o primeiro também. E, por último, que o repositório auxilie na identificação de APIs e outros serviços que possam ser utilizados para acessar esses dados. E aí a gente tem quase 90% dizendo que isso é muito importante ou importante. Bem, considerações finais. A gente verificou nessa pesquisa que existe uma necessidade de fato, aprimorarmos os esquemas de metadados e a escolha desses metadados, principalmente na descrição, para apoiar o reuso de dados em Covid-19. E eu ouso dizer que, se a gente explorar e abrir um pouquinho isso, sair de Covid e ir para outros temas, a gente vai encontrar dados muito semelhantes a esses que nós encontramos no contexto da Covid. E que é necessário a gente alinhar os metadados de proveniência de dados ao domínio, porque, dependendo do campo científico, esses dados de proveniência vão mudar. Esses dados necessários para reuso vão ser outros. Então, é necessário que outras investigações sejam feitas dentro dos domínios específicos para que a gente possa detectar quais são os metadados de proveniência necessários para aquele perfil de pesquisador, para aquele domínio científico, para que possa reusar os dados. Um fator que os pesquisadores consideram como mais relevante é a parte da descrição do tema ou palavra-chave que descrevam os dados sobre os dados. E esses dados levam a compreender que a importância de ontologia, botei aqui o meu esqueminha também, tá, Thiago? Ontologia, vocabulário controlado para a comunidade disciplinar. Nós precisamos entender isso, que é importante o genérico, mas a gente não pode esquecer das especificidades dos domínios. E ontologias, de descrição temática, entender a percepção do pesquisador e a necessidade daquele campo é importante para garantir o reuso, porque é isso que a gente quer. A gente não quer só povoar. Nossa, meu repositório tem, sei lá, não sei quantos mil dados. Legal. Mas está servindo para alguma coisa? Então, a gente tem que se fazer essa pergunta. E, se não está servindo, por que não está realmente sendo utilizado pelos pesquisadores para reuso? Então, precisamos aprofundar essa pesquisa e melhorar aí os nossos metadados de proveniência. Esse é o trabalho do Anderson, nosso aluno. Também está com o trabalho completo no nosso repositório institucional. Vocês podem acessar. Um beijo, obrigada. Obrigado novamente, Viane.
E aí eu vou chamar agora os autores do próximo trabalho, intitulado Compartilhamento de Dados, Desafios para a Enfermagem. Boa tarde a todos. Eu sou a Simone Alencar, né, e vou apresentar esse trabalho, que é o Compartilhamento de Dados e Desafios para a Enfermagem, que foi realizado por mim, por alunas do doutorado em enfermagem, por uma bibliotecária e pela professora Naira também. Ai, cadê o aparelhinho? Aqui. Vamos lá. Foi. Bom, todos aqui sabem a importância que o compartilhamento de dados traz para o crescimento da ciência, né, as inovações, e agregando valor à pesquisa, né? Então, nesse trabalho, a gente busca trazer essa perspectiva para o campo da enfermagem, né, que, embora seja uma área da saúde, e a saúde seja uma pioneira nessa questão de dados de pesquisa, de ciência de dados, posteriormente de dados de pesquisa, dentro da enfermagem, a gente não vê muitos trabalhos sobre esse assunto, né? Então, a gente está dentro de um grupo de pesquisa, que no final eu vou falar um pouco mais, trabalhando nesses aspectos da ciência aberta e do compartilhamento de dados na área da enfermagem. Pronto. Então, o objetivo, então, desse trabalho foi comparar os desafios do compartilhamento de dados. Quer dizer, o que nós fizemos? Nós temos uma revisão de literatura que foi feita nesse trabalho da Solange Campos, que foi minha doutoranda. Nós atualizamos essa revisão de literatura e comparamos com os resultados da pesquisa empírica que ela fez através de um questionário. Como a tese dela já a revisão estava antiga, né, até 2019, a gente achou por bem atualizar e comparar os resultados com o que os pesquisadores falaram sobre seus desafios no compartilhamento de dados, né? O trabalho dela, para quem se interessar, já está no Zenodo, né, da Campus. Bom, então a metodologia que a gente utilizou, né, já tem essa questão de reutilizar os dados da pesquisa dela, que foi sobre práticas e percepções de pesquisadores em enfermagem no Brasil. Ela coletou informações através de um questionário por pesquisadores de enfermagem de todo o Brasil, e ela teve um bom retorno, né? Então, depois disso, nós analisamos e categorizamos de forma temática os desafios e barreiras, justamente confrontando o levantamento, juntando, né, o levantamento bibliográfico, que foi de 2011 a 2019, e uma atualização desse desenvolvimento, que foi desde 2018 até 2023, para que a gente pudesse pegar também, eventualmente, artigos que entraram atrasados nas bases, né? E a gente utilizou as mesmas bases, já conhecidas Cielo, PubMed, Web of Science, Scopus, e SINAHAL é uma base específica para a área de enfermagem. Então, esse resultado dessa categorização temática foi confrontado com os resultados dos relatos dos pesquisadores, né? E aí organizamos esses resultados em três categorias: barreiras individuais, barreiras organizacionais e tecnológicas, né? E, por fim, análise e discussão dos resultados. Bom, o primeiro resultado, né, a primeira tela que eu trago, está relacionado às barreiras individuais, né, que, principalmente, né, dentro do contexto da enfermagem, quer dizer, tem essas seis, e dentro do contexto da enfermagem, as mais importantes são essas que estão em itálico, que é a falta de tempo, medo da falta de reconhecimento e mentalidade individualista. E também tem a questão de perder a prioridade autoral, o medo da má interpretação dos dados e a dificuldade de perceber benefícios em sua carreira. As barreiras organizacionais, já tão conhecida a falta de financiamento e infraestrutura, e também foi levada essa questão que a Viviane acabou de falar, né, da indefinição de padrões de linguagem e de informação, tanto padrão como de informação sobre legislações vigentes, e falta de exigência para publicação. A gente está desenvolvendo um trabalho agora, né, com uma das alunas que foi autora, uma tese, justamente sobre esses padrões de linguagens da enfermagem e como que eles podem ser adequados a conjuntos de dados. Porque o MESH, embora cuide de toda a saúde, ele não é o mais adequado para as práticas de assistência em enfermagem.
E, por fim, as barreiras tecnológicas, né, que envolvem a falta de recursos, falta de treinamento, e relacionadas aos formatos de dados e de softwares que facilitem seu reuso. Também relacionadas às soluções técnicas e também a questão dos bancos de dados terem curadoria manual, que faz com que elas demorem, né, a inclusão desses dados. Bom, então a gente percebe que na área da enfermagem existem problemas como falta de infraestrutura institucional, questões culturais, né, das práticas mesmo, e questões organizacionais. Então, embora sejam semelhantes a de outras áreas do conhecimento, né, a gente percebeu também no questionário que os enfermeiros têm um aspecto, eles têm interesse em se investir conhecimento para partilhar esses dados. Né? Embora não tenha infraestrutura, eles demonstraram ter interesse de aprender como fazer isso. E, por fim, né, a barreira principal é a desinformação, né, em especial dos pesquisadores, da forma como compartilhar os seus dados. Né, e a gente percebe que, dentro da enfermagem, já existem esses desafios recorrentes, que vêm de outras áreas de conhecimento também, mas tem desafios emergentes, como essa questão da especificidade da enfermagem e outras questões também que nós estamos identificando. Né. Bom, por fim, eu só queria falar que nós somos da Unirio, né, do Programa de Mestrado e Doutorado da Biblioteca, e fazemos parte do Laboratório de Ciência Aberta e Dados de Pesquisa para Apoio à Inovação. Então, nesse laboratório, nós trabalhamos as diversas questões, né, desses temas, e atualmente estamos com foco maior na área de enfermagem e alguma coisa também na biblioteconomia, por conta de serem os cursos que nós, professoras, atuamos. Né? E aí eu vou fazer uma propaganda, que esqueci de colocar no slide, mas sigam nossas redes sociais, que é @labnovaunirio. A gente está... O Twitter, principalmente... O Twitter não, desculpa, o Instagram. Né, o Twitter também, mas atualmente acho que a gente usa mais o Instagram. Né? Ele está sendo atualizado com muita informação sobre eventos internacionais, sobre publicações nacionais também. Então, eu convido vocês a participarem, né, a se integrarem, @labnovaunirio. Bom, concluí bem antes do tempo, né, eu peço desculpas pelo meu nervoso, porque eu acabei de perder meu celular. Então, acho que todos vocês sabem o que isso pode significar para uma pessoa, ainda mais em viagem, né? Então, mas eu vou estar à disposição para vocês fazerem perguntas e eu poder esclarecer alguma coisa que talvez eu não tenha conseguido deixar claro aqui na apresentação. Obrigada. Obrigado, Simone. Bom, nosso próximo trabalho é intitulado Certificação CORTRA-SIL, a qualificação dos processos do Data Repositorium rumo a dados FAIR e a curadores de dados mais capacitados. Okay. Olá, muito boa tarde. Venho então falar do processo de certificação CORTRA-SIL que desenvolvemos na Universidade do Minho, não tanto destacar os aspectos técnicos, mas destacar as mais-valias e o valor acrescentado que um processo de certificação pode ter para a qualificação do serviço em si, mas também para a capacitação, a formação das equipas de curadores de dados. O nosso serviço de repositório de dados foi lançado em fevereiro de 2020, foi pilotado em 2019 e depois lançado em fevereiro de 2020. Não foi assim um mês extraordinário para fazer grandes atividades de divulgação nos meses seguintes, por causa do que aconteceu a partir de março, não é? Mas o serviço ficou disponível e entrou em utilização para toda a comunidade. É um serviço que está integrado numa visão mais ampla na Universidade do Minho para a gestão e abertura de dados de investigação. Portanto, há diferentes componentes desta estratégia que foi publicada no final de 2017, que tem questões de política, questões de serviços, de infraestrutura e de formação, e o repositório é uma daquelas caixinhas que está ali disponível como um serviço a par de outras coisas que são desenvolvidas nesta estratégia. Portanto, lançámos o repositório, ele começou a ser utilizado e a certificação sempre foi algo que nós queríamos desde o início. Não a fizemos antes de, claro, antes de lançar, mas sabíamos que com a certificação nós podíamos ir qualificar o repositório muito mais e tentar preencher algumas lacunas que o serviço teria. A par do registro em diretório, está ali o Google Scholar, que é errado, devia ser Dataset Search.
mas sempre foi esse o objetivo. Até porque esta é uma das questões críticas quando nós apresentamos aos investigadores, eles perguntam sempre das questões de confiabilidade ou das questões da presença do repositório em outros espaços, em diretórios, e portanto sempre fazemos este reforço. E era um objetivo esta certificação porque nós tínhamos consciência que tínhamos um conjunto de lacunas, um conjunto de imperfeições. Estava feito, mas não estava perfeito. E às vezes nós demoramos muito a lançar este tipo de serviços, e eu acho que tem sido uma particularidade de muitas instituições demorar muito a lançar um serviço de dados. Temos muito receio e só lançamos quando aquilo está tudo bonitinho, e não precisa de estar tudo bonitinho, porque no dia seguinte a nós lançarmos o repositório não vai haver 1000 investigadores a depositar datasets. Vai ser lento o processo e vale a pena abrir o serviço com algumas imperfeições e começar depois a desenvolvê-lo. E o Core Trust Seal serve também para melhorar o serviço. Portanto, é isto que nós queremos destacar aqui, a melhoria que nós fizemos e também o potencial de capacitação. Então, qual era o grande objetivo? A certificação iria contribuir para definirmos fluxos de trabalho, definir melhor. Nós tínhamos as coisas preparadas, nós apresentávamos quando fazemos o roadshow do data repositório pelas comunidades, mas havia ali alguns gaps, havia alguns workflows que não estavam tão explícitos para a comunidade. Estabelecimento de políticas, a documentação mais completa em algumas áreas e claramente alinhar o data repositório com alguns componentes técnicos e políticos da universidade como um todo. Um plus que aconteceu é que nós estávamos a desenvolver um projeto que se designa de porta aberta, um portal de investigação com uma outra instituição, com o Instituto Politécnico de Bragança, e portanto aproveitámos este projeto para fazer esta certificação e fazer a dois este processo. Este processo arrancou, demorou praticamente um ano. Portanto, arrancámos com uma reunião comum, ver requisito a requisito, perceber como é que a Universidade do Minho estava, como é que o Instituto Politécnico de Bragança estava. Instagramámos o momento, está aqui o resultado dessa reunião em abril de 2022, e depois, um ano depois, submetemos na prática a aplicação, um pouco mais de um ano depois submetemos a aplicação. E como é que nós fizemos isto? Portanto, fomos requisito a requisito, detalhar as coisas que tínhamos e que não tínhamos, desenvolvemos uma tabela para as duas instituições, onde a verde estavam as coisas que estavam mais ou menos cobertas, a amarela algum trabalho que nós conseguiríamos fazer, a vermelho que era crítico, que tínhamos que resolver ou pedir a alguém ou fazer alguma consultoria. Depois acabámos sempre por decidir fazer tudo in-house precisamente para o potencial de capacitação. E, portanto, este processo aqui detalhado, requisito a requisito, perceber que membro da equipa fazia, etc., isto realmente teve um papel muito importante, muito pedagógico para os curadores de dados que trabalham no repositório. A metodologia foi esta: primeiro um estudo e documentação, que resulta naquele documento que eu estava, não é mais que um Google Doc, o autodiagnóstico e identificação das lacunas, depois documentar os processos e as políticas de coisas que nós já cumpríamos, e depois criar os processos das coisas que nós não cumpríamos, vá lá. Disponibilização e agregação da informação, decidimos então ter na página About do serviço, publicar todas as coisas que nós íamos na prática colocar na certificação e torná-las públicas, e depois associar aos outros processos da universidade. Muito importante foi que, no entretanto, ou antes, um bocadinho, tinha sido desenvolvido um guia Dataverse, dentro do portal Dataverse. A Laura está aqui, que foi uma das que contribuiu para isto, a par com outros membros da comunidade. Isto é muito útil. Nós queremos também que a nossa própria aplicação também possa servir de exemplo e possa reforçar aqui alguns destes exemplos. Isto foi muito interessante, porque na prática, algumas respostas aos requisitos, elas são quase iguais para todos os dataversos, por assim dizer, ou podem ser replicados. Há outros que claramente não, mas podem ser replicados. O resultado, para terminar, na página About estão os diferentes recursos, portanto, nós documentámos devidamente tudo, havia coisas que tínhamos, como os termos de uso ou as regras, mas os workflows estão lá disponíveis, podem ser consultados. Transformámos toda a documentação em inglês também, e, portanto,
um draft da política de preservação, portanto aqui vêm alguns destaques. O apoio à informação, que é uma coisa que nós desenvolvemos muito, detalhamos muito toda essa informação, os termos de uso, todos os diagramas, os workflows estão disponíveis para consulta. Pronto, basicamente, aqui para terminar em 10 segundos, o autodiagnóstico que fizemos foi muito importante para os 4 membros da equipa que trabalham no data repositório, para os capacitar, perceber onde é que estavam as falhas. É um instrumento muito interessante para ligar a outras coisas da instituição, ao Data Protection Officer, ao Conselho de Ética, a mesma questões da própria TI da universidade. E acho que foi também bom perceber que a comunidade Dataverse se autoajudou a contribuir para que os repositórios Dataverse, que usam Dataverse, possam mais facilmente fazer a aplicação para ter o certificado. Pronto. Espero que esta partilha tenha sido interessante. Estou à disposição para perguntas. Um abraço. Obrigado pela apresentação, Pedro. Gostaria de convidar, então, os apresentadores do próximo artigo, intitulado Práticas e Estratégias de Alfabetização em Dados nas Universidades Internacionais. Boa tarde. Meu nome é Caterina, eu sou orientadora da Ana Júlia, então esse é o trabalho que eu vou apresentar por ela, né? Práticas e Estratégias de Alfabetização em Dados nas Universidades Internacionais. Vamos ver se eu tenho mais sorte. Tá, então, eu vou pular essa introdução, né, porque, como a gente já tem visto, né, durante esses dias, né, os pesquisadores estão enfrentando cada dia mais, né, os desafios de trabalhar com dados em função dos problemas que eles enfrentam em relação ao gerenciamento, curadoria, visualização e os treinamentos, né, que eles precisam para alfabetização e aprimorar as competências para trabalhar com dados. Então, o objetivo da pesquisa da Ana Júlia, que ela está realizando no programa de pós-graduação em Ciência da Informação na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, é identificar práticas de alfabetização em dados de pesquisa nas universidades, em universidades internacionais. Então, a metodologia é uma pesquisa básica, né, e ela se baseia principalmente numa pesquisa documental, indo até os sites das universidades e buscando informações sobre essas práticas desenvolvidas nas universidades. Então, primeiramente, identificamos, né, as universidades que têm essas práticas e depois, então, nós vamos analisar essas estratégias e essas práticas para identificar quem, como, quando e para quem são desenvolvidas essas práticas e essas estratégias para alfabetização e desenvolver competências em dados de pesquisa. A coleta de dados, então, foi feita no Webometrics, né, para identificar as universidades que possuem centros de capacitação em dados, porque também nós vamos ver como esses centros são estruturados, onde eles estão localizados, se na biblioteca, numa pró-reitoria, em que instância da universidade, como eles são organizados também, né, como se dão essas práticas, então, de capacitação ou de treinamento, ou como se faz essa alfabetização em dados. As categorias de análise, então, iniciais, né, claro que elas vão ser, cada uma dessas perguntas vão ser desdobradas em várias categorias, né, quem é o público, alvo das capacitações, que tipo de material é utilizado, como ocorrem essas práticas, né, como são desenvolvidas, quem promove essas estratégias para desenvolver essas capacitações ou como se desenvolve essa alfabetização em dados, quais são as atividades de alfabetização em dados desenvolvidas. Então, no primeiro momento, foram identificadas as instituições que possuem
centros de capacitação em dados. O tipo, no segundo momento, é coletar as informações disponíveis nos sites, documentos, manuais, treinamentos, apresentações ou qualquer outro tipo de documento. O instrumento utilizado como estratégia para o desenvolvimento da alfabetização em dados de pesquisa. E, por último, analisar todo esse material, categorizar e fazer análise em planilhas e utilizando softwares de análise de conteúdo. Na qualificação, a Ana Júlia utilizou apenas 3 universidades como exemplo, Universidade de Harvard, Stanford e Oxford. Então, a primeira análise em relação ao público-alvo, ela verificou que em Harvard a alfabetização em dados era voltada para alunos e professores da instituição. Em Stanford, eles abriam para qualquer pessoa interessada. E em Oxford, eles tinham um projeto chamado Koala, que era voltado também para alunos de 6 a 10 anos e também para os pais, né, para que eles pudessem se desenvolver num mundo, né, voltado a dados. Então, não era somente para pesquisadores e para alunos de mestrado e doutorado, mas também para crianças e os seus pais. As 3 instituições também utilizavam materiais virtuais, como materiais de apoio, slides, Zoom, YouTube, e também verificou-se que ofereciam oficinas, palestras, e também eram ministrados tanto presencialmente como em formato híbrido. Também as 3 instituições realizavam oficinas, workshops, seminários, mas também tinham trabalhos práticos realizados presencialmente com pessoas especialistas em determinados assuntos, porque isso é com palestrantes com expertise em determinados assuntos, porque isso verificou-se que era mais produtivo do que apenas um curso, né, onde as pessoas simplesmente assistiam uma aula, mas não tinham a prática com o dado em si. Também nas 3 universidades contam com a rede de bibliotecas, como sendo a rede responsável pela alfabetização em dados. E, conforme as demandas dos pesquisadores e dos alunos, são as bibliotecas que executam a alfabetização em dados. As principais atividades desenvolvidas, os principais assuntos desenvolvidos nessas atividades são o gerenciamento de dados de pesquisa, princípios FAIR, conhecimento sobre dados de pesquisa e sua importância, compartilhamento de dados, preservação de maneira segura, boas práticas sobre dados de pesquisa e tratamento dos dados. E, nas considerações finais, na verdade, o que a gente percebeu até agora, claro que é só o estudo piloto, é que nesses resultados preliminares demonstram que as 3 universidades estão desenvolvendo uma cultura de alfabetização em dados e de ampliação das competências, não apenas entre os pesquisadores e os alunos de pós-graduação, mas também em toda a comunidade envolvida na universidade e fora da universidade. E o que a gente quer trazer também é que essas práticas possam também ser replicadas, né, essas práticas de sucesso possam ser replicadas nas universidades brasileiras, principalmente no que diz respeito, né, a trazer isso para dentro das bibliotecas, dos sistemas de bibliotecas das nossas universidades. É isso. Obrigada. Obrigado, Caterina. Vou convidar agora os autores do trabalho intitulado Panorama dos Repositórios de Dados de Pesquisa em Geociências.
Boa tarde a todos. Meu nome é Roberta. Eu sou doutoranda em Ciência da Informação do IBICT UFRJ e também sou bibliotecária do Serviço Geológico do Brasil. Vou apresentar hoje o panorama dos repositórios de dados de pesquisa em geociências. Bom, o acesso aberto a dados de pesquisa tem um papel relevante no progresso da ciência em escala mundial. E aí eu quis verificar, né, o intuito seria verificar como é que o domínio das geociências se comporta frente a esse acesso aberto. Então, o objetivo foi realizar um mapeamento da situação atual da gestão de dados no domínio das geociências, com a finalidade de identificar tipos de dados, ferramentas e ações importantes já desenvolvidas no âmbito da gestão dos dados geocientíficos. Bom, aí, como referencial teórico, eu trouxe que a necessidade das instituições e pesquisadores em depositarem os seus dados brutos levou à criação de repositórios de dados, cuja finalidade maior é a preservação dos dados gerados pelas pesquisas científicas. Os tipos de dados no domínio das geociências, eles possuem uma particularidade muito grande, que é a questão da natureza do dado. Esse dado ele é de origem quase sempre observacional, como, por exemplo, os dados de fotointerpretação geológica de erosões. Então, são fenômenos naturais que não se repetem. Então, se o dado se perder, você não tem como repetir um fenômeno. Um outro tipo de dado muito usado são análises, né? Aqui, no caso, eu trouxe análises de água mineral como um exemplo, que também são um tipo de dado que é muito gerado, né, principalmente lá no Serviço Geológico do Brasil, e que tem um custo muito alto para você reproduzir esse dado. Assim como os dados computacionais ou de simulação, por exemplo, perfuração de poços. Então, todos esses dados eles têm um valor muito alto. Quanto à natureza dos dados, eles também são bem heterogêneos, então, inclui multimídia, software, visualização, textual e os artefatos. Bom, então, a análise ela foi feita no Diretório de Dados, RE3Data. Me desculpem aí que distorceu a imagem, mas o que, que me chamou a atenção da análise como um todo, dos 789 repositórios de dados do domínio de geociências, há um predomínio dos Estados Unidos, então se concentra ali pelo menos uns 70% nesse país. A natureza dos dados, eles são dados estatísticos e de imagem, por conta das cartas, dos mapas, fotos aéreas. O padrão de metadados, há um predomínio da norma ISO 19115, que é uma norma de padrão de metadados de informação geográfica, e o Dublin Core, que ele é mais generalista, mas ele também é usado nesse domínio. Como identificador persistente, há um predomínio do ORCID. Em relação às licenças, é muito usado o Creative Commons, mas ainda não é um consenso. Então, alguns não utilizam, a metade utiliza Creative Commons e a outra metade ou não utiliza, ou está ainda um assunto nebuloso em relação à propriedade intelectual. O que mais me chamou a atenção nessa análise foi a questão do próprio acesso aberto, porque a metade dos repositórios são de acesso aberto, mas a outra metade é restrito, embargado ou fechado, o que causa assim, uma estranheza, mas, ao mesmo tempo, por eu estar dentro dessa área, eu sei que há muita resistência em liberar os dados. Então, há também uma questão de pedir para o usuário preencher um formulário, ou então dificultar esse acesso. Nesse domínio das geociências, eles utilizam muito também a questão do versionamento do dado, que é importante, né, você acompanhar as versões, principalmente de mapas, né, geológicos. Então, é muito utilizado o versionamento. Uma outra coisa que me chamou a atenção foi que, dos gestores, porque são os gestores que respondem, né, um formulário, os gestores eles desconhecem o software. Então, isso me chamou muita atenção, porque nós que trabalhamos com informação,
É básico saber qual é o software que você está trabalhando, né? Então, assim, eu sei que nessa área também eles não defendem muito a questão do software livre, eles vão mais para o lado do software proprietário, eles gostam muito da plataforma ESRE, mas, mesmo assim, não justifica desconhecer o software. Então, eu acredito que também há um distanciamento das equipes de TI, porque, certamente, quem é da TI sabe qual é o software, porque ele precisa fazer a manutenção. Então, da minha interpretação foi essa, que há esse distanciamento do gestor com a equipe de TI. Bom, então, como considerações finais, eu trago aqui os dados geocientíficos. Além de serem heterogêneos, eles têm um valor, muitas vezes, insubstituíveis. Obrigada. Obrigado, Roberta. E agora, o nosso último trabalho da sessão, não menos importante, intitulado Lattice Data, Repositório de Dados de Pesquisa do CNPq. Obrigado, Thiago. O bom de falar por último é que muitas das coisas que eu ia falar já foram faladas, né? Então, mas queria agradecer principalmente a Viviane e a Simone, que já apresentaram alguns dos nossos requisitos. Requisitos para a gente justificar até a criação do Lattice Data, né? Então, o Lattice Data ele veio com um dos tópicos para possibilitar uma infraestrutura dos pesquisadores começarem a depositar os dados, né? Então, dentro daquele questionário que a Viviane apresentou, um dos quesitos seria a falta de infraestrutura. Então, o Lattice Data ele vem com esse suporte para a infraestrutura, né? Tá? Então, o repositório Lattice Data, ele vem de um acordo, né, entre o CNPq e o IBICT, né, principalmente focado no compromisso 3 do Plano Nacional de Governança de Dados, né, focados na área de ciência aberta, e com o objetivo de reunir, armazenar, divulgar conjunto de dados científicos dos pesquisadores beneficiários do CNPq. Tá? Então, o Lattice Data ele está disponível para qualquer um que tenha algum projeto financiado pelo CNPq, é possível já depositar os seus dados com todos aqueles requisitos FAIR, principalmente, que a gente trabalha tanto, né? Então, inicialmente, o comitê foi formado um comitê gestor que propôs as diretrizes para a gente desenvolver o Lattice Data, né? Então, era composto por membros do CNPq e também pela coordenação de tratamento, análise, disseminação e informação científica do CODIC do IBICT, né? Tá? Então, esse aqui é a cara do o layout do Lattice Data, né? Então, a gente tem várias possibilidades de consulta de dados, tudo, né? Tá? Então, a execução da implementação do Lattice Data, né, foi feita pela CODIC e por uma equipe grande de bolsistas, designers, pessoal de TI, pessoal da área de informação também, né? E também contou muito com o apoio da RNP, tá? Porque já vinha desenvolvendo esses estudos paralelos, junto com a equipe da Rede de Dados de Pesquisa Brasileira, o RDP Brasil da URGS. Né? Então, o Lattice Data foi oficialmente lançado no dia 27 de junho de 2022, então praticamente já um ano e três meses, quatro meses, tá? Em cima disso. Então, aqui tem o link, quem quiser assistir também o vídeo de lançamento, a apresentação vai ficar disponível. Tá? E qual que foi uma das nossas demandas do comitê de gerenciamento do Lattice Data? Era evitar a entrada de dados pelo pesquisador, né? Se o dado já tivesse, se a informação, se o metadado já tivesse disponível, para ele não repreencher, para ele não completar tudo de novo, né? Então, a gente sempre partiu dessas premissas e a gente utilizou muitas APIs de comunicação com a própria plataforma Carlos Chagas. Algumas coisas tiveram que ser desenvolvidas, adaptadas, né? Utilizamos também o controle de autoridades, por exemplo, de instituições, o ROR. Utilizamos as áreas, implementamos alguns perfis de aplicação com os metadados das áreas de conhecimento da CAPES.
também implementamos a área de conhecimento internacional para compatibilizar os nossos metadados com outros sistemas, né? E também gerando toda essa integração para facilitar o pesquisador na inserção dos dados, né? Então, a gente criou vários, a gente fala assim, tesauros, mas para facilitar muitas caixas onde que o pesquisador ele só indica para a gente manter um padrão de vocabulário, né? Agora parou, não. Tá? Então, a tecnologia do Lattice Data foi baseada no Dataverse, né? Como o próprio Pedro Príncipe, que também foi um modelo que eles utilizaram lá em Portugal. Tá? E por quê? Porque ele já atende grande parte dos princípios FAIR. Né? Então, muitos dos dados que a gente precisaria do identificador persistente, as licenças, as políticas, ele já contempla. Tá? Então, facilitou muito nesse processo da adoção da plataforma, né? E também pelo uso muito de APIs. Então, a gente consegue automatizar muito das tarefas que o Lattice Data precisaria. Então, é feita a automatização pela API, né? Eu até brinco que o Dataverse ele foi feito primeiro para trabalhar com a API e depois com seres humanos, né? Depois se criou, porque ele tem muito mais funcionalidades na API do que na própria interface de uso, né? E também uma coisa muito interessante que ele possibilita o armazenamento escalável, né? O que é isso? Ah, então, eu posso criar um repositório hoje com um armazenamento relativamente pequeno e, se começar a crescer muito o meu armazenamento, eu posso ir agregando storage, posso ir agregando outras áreas de armazenamento, um cloud, uma nuvem, né? Então, ele também facilita muito esse processo de implementação. Tá? Aqui foi o que já foi discutido bastante, né? Mas a gente já teve ali todos os nossos procedimentos de customização, né? Principalmente a política do repositório. Tá? Então, que a gente fala assim, a parte técnica foi mais tranquila, mas para desenvolver políticas, para colocar o Lattice Data no organograma do CNPq, tudo isso deu mais trabalho, tudo isso. Então, a gente já partiu com o identificador persistente do DOI, do DataCite, né? Tá? E também a gente está utilizando o cadastro, por exemplo, a gente não tem quando o pesquisador entra no Lattice, ele não cria um usuário, a gente utiliza o mesmo usuário, o mesmo e-mail que ele tem na plataforma da Carlos Chagas, né? Tá? E a gente criou uma interface que faz isso automaticamente, né? Então, o pesquisador ele só informa o número do processo que ele está contemplado na bolsa dele, lá no processo, informando esse número, o sistema já faz tudo via API, já identifica os metadados, quem são os colaboradores, quem são os pesquisadores que estão fazendo do projeto, e já cria uma coleção, uma comunidade dentro do Dataverse, né? Então, aqui ele já busca todos os dados e já envia direto, né? Tá? Tá? Então, a gente acabou criando todo um fluxo, todo um processo, né, para documentar esses dados, né? Então, seguindo aqui, não vou apresentar tudo isso, né? Mas ele já segue todo esse fluxo, e uma parte ainda que a gente tá ainda trabalhando, que a gente está melhorando, é a parte da curadoria, né? Então, a gente sabe que ele falou, o Lattice tem praticamente quase um ano, e a gente ainda não conseguiu convencer muitos pesquisadores a depositar os dados, né? Imagine a quantidade de bolsas que o CNPq tem, mas a gente está ajudando muito nessa curadoria. Então, a gente tem uma equipe lá, a Tatiane ajuda muito, né? Que é essa parte de ajudar o pesquisador a como inserir os dados, quais os campos que precisa, tudo isso. Então, a gente sempre faz reuniões periódicas quando se tem uma dúvida, né? E também a gente adaptou alguns formulários, alguns perfis de aplicação específicos para o Lattice, né? Então, algumas coisas também foram implementadas no repositório. Tá? Então, a gente já tem alguns indicadores diretos, né? Então, por área do conhecimento, data de depósitos, tudo isso já é... O próprio Dataverse já gera. Olha lá, já está me cortando. Tá? E só para a gente finalizar, então a gente também está implementando, já implementou, um visualizador de dados que é para facilitar. Então, hoje, um dos problemas do repositório é que a pessoa encontra a informação, mas ela tem que baixar a informação para ver o que era essa informação. Tá? Então, a gente criou alguns visualizadores de dados para
para possibilitar a visualização de imagem, PDF e coisas do gênero, né, conforme o tipo de dados disponível. Tá? E uma coisa importante também é que a gente está na integração, o Lattice Data, ele se integra com o WASB-R, que se integra com a La Referência e com o OpenAIR e também com o repositório científico de Portugal. Então, se a pessoa depositar no Lattice Data, ela vai estar indexada em todos esses... todas essas bases de dados, né? Possibilitando uma visibilidade bem maior do trabalho, né? Tá? Então, só para considerações finais, então, o Lattice Data, então, ele se alinha muito a essa proposta de ciência aberta, né? Então, disponibilizando informações científicas, dados de pesquisa e tudo isso. O Thiago já está bravo comigo aqui, né? Então, obrigado, então, isso. A diferença aqui é grande, deixa eu reduzir a altura aqui, gente. Gostaria de convidar todos os apresentadores a virem para a nossa sessão de perguntas. Bom, gostaria de parabenizar os apresentadores, né, pelas belas apresentações, parabenizar também os autores pelos trabalhos. A gente tem uma sessão, pessoal, de, né, alguns minutos para perguntas e respostas. Aí tem um microfone aqui na frente, né, a gente vai abrir para as perguntas, e aí quem desejar pode se dirigir ao microfone ali e perguntar durante esse nosso período. Para variar, sobre os dados geológicos, para quem que eu tenho que olhar mesmo? Desculpa, gente. Achei super interessante a tua pesquisa e quais são as alegações dadas pelos pesquisadores para o não depósito dos dados? Vocês já conseguiram mapear esse problema para a gente ver se a gente consegue resolver esse tipo de situação? Existe algum tipo de política, duas em uma, existe algum tipo de política dentro da própria instituição em relação ao depósito desses dados, ou uma previsão? Eu quero ver uma luz no final do túnel. Muito boa pergunta. No R3 Data, não aprofundei, né, e simplesmente respondem que desconhecem, né, mas, assim, como eu estou na área, eu observo que é mesmo uma questão de desorganização. Essa semana mesmo passei por um problema desse. Assim, uma professora veio procurar uns dados, e aí a gente vai até a área, né, no caso era a área de geoprocessamento, e aí a resposta que deram foi que o dado se perdeu. E aí se perdeu por quê? Ah, porque não éramos responsáveis, era outra instituição, era uma parceria. Então, eu vejo que esses dados que se perdem, eles são dados muito do passado mesmo, né? São dados que foram gerados na década de 70 ou até um pouco antes, e que não houve um cuidado, né, nessa curadoria, nessa gestão, não teve profissionais ali capacitados para fazer isso. E o profissional mesmo, dali daquele domínio, né, do geocientífico, o que vai gerar mesmo esse dado, ele simplesmente gera, mas não tem esse cuidado de manter, né, de fazer a gestão do ciclo de vida do dado, enfim. A política não temos. A gente sabe que é lei, inclusive, né, tem que ter a política de acesso aberto. São dados públicos, né, dados que são gerados pelo governo, mas que há um... Assim, agora eu vejo que há um esforço, pelo menos, para sentar e discutir e ver que é importante.
mas outras coisas acabam passando na frente. É, como eu sou bibliotecária, né, eu já me coloquei à disposição para colaborar nessa política, mas não, a biblioteca não consegue, obviamente, fazer a política sozinha, porque é um domínio transdisciplinar, né, que envolve muitas áreas. Então, é isso, não tem uma resposta. Boa tarde, sou Ana Cristina, da Rede Norte. Para você também, Roberta, como você falou do versionamento... Tá saindo? Do versionamento dos dados, né? Você identificou se cada versão recebe um novo DOI ou se ele está numa mesma corrente? Por isso, a gente discutiu muito no nosso período de incubação, né? Então, vocês conseguem identificar se tem na versão um novo DOI ou se não tem? Ainda não. Deixa eu terminar, porque ele responde tudo uma vez. Para o Pedro, Pedro Príncipe, quando vocês encaminharam os relatórios de certificação, vocês já tinham que quantidade de dados? E vocês receberam uma resposta imediata com retorno para consertar alguma coisa, acrescentar, ou já foi aceito de primeira, assim, né? E é isso. Bom, então, já estou com o microfone, eu vou responder. A gente não tem um repositório de dados. Lá na CPRM, a gente tem o que a gente mais se aproxima, é um repositório institucional, e a gente usa o DSpace. A gente tem dado lá dentro desse repositório, a gente não está usando o DOI para eles, porque a gente usa o Handle, né? E a gente usa aquela ficha do Handle mesmo, e a gente usa o próprio DSpace, ele tem, né, essa versão, né, ele permite esse versionamento, mas ele não está atrelado a um DOI. Obrigado pela pergunta. Nós submetemos em junho, e aquilo está no primeiro round de avaliação, e os reviewers depois enviam a avaliação. Funciona assim: há a submissão da aplicação, depois há o pagamento. Só depois de você pagar é que começa a ronda dos reviewers pelo repositório. Não é um processo assim automático. Uma informação importante é que o sistema do Quartracil teve fechado durante algum tempo, quando mudaram os critérios, de novembro do ano passado. Teria aberto em janeiro deste ano, mas só abriu em março deste ano. E as coisas não estão perfeitas, okay? Mesmo nós tivemos dificuldade em registar o nosso repositório, foi preciso uma intervenção direta com alguém que nós conhecíamos e ficou resolvido. Portanto, o sistema é novo, tem assim algumas... Quem submeteu tem a certeza que sabe que não está assim perfeito, mas depois coincidiu com o processo de férias, etc., e aquilo torna-se mais lento. É sempre importante perceber que o Quartracil é nosso, não é? É da comunidade, não é uma empresa. É uma fundação sem fins lucrativos, sediada na Holanda, composta por profissionais como nós, que dão o esforço para fazer a revisão, e está alicerçado num centro que é o DANS, que é o Data Archive da Holanda. Portanto, não é assim uma... Não podemos tratar de forma profissional o Quartracil, mas verdadeiramente não é uma empresa que... prestadora de serviço, portanto temos que ter alguma paciência para algumas imperfeições, que no caso aconteceram com o nosso processo. E possivelmente outros que terão submetido sabem disto. Obrigada. Parabéns pela banca, ó. Coisa de professor, né? Parabéns pela mesa. Muito bacana todas as falas. E eu queria comentar, Vivi, sobre o trabalho do seu aluno que se apresentou, né, em relação aos metadados de proveniência. Na verdade, não é uma pergunta, né, é só um comentário, e eu queria assim acrescentar em relação aos metadados, e a gente estava conversando sobre isso agora aqui, né, que existem estudos, né, então assim, já eu acho que a gente já entendeu que usar padrões de metadados bibliográficos
para datasets, né, tem deixado algumas lacunas. Então, realmente, faz-se necessário a gente começar a pensar em novas formas de descrição e de incorporação de elementos, enfim, né, por integradores, o PGD, por exemplo, né, com a questão de ser acionável por máquina e tudo mais. E existe um conceito de paradados, né, para data, que alguns projetos na área, né, da ciência da informação e arqueologia, tem alguns projetos que têm começado a trabalhar com esse conceito, que é justamente estabelecer quais seriam os campos de metadados que poderiam ser caracterizados como o contexto da pesquisa. Eu comecei uma parceria com um professor na Suécia, o professor Isto Vila, que pesquisa muito sobre isso, num projeto que chama Capture, financiado pela União Europeia. E é muito interessante porque ele traz elementos da arquivologia, não somente da biblioteconomia, em relação aos metadados bibliográficos, né, padrão DDI, por exemplo, né, e tudo mais, mas pela arqueologia trouxe alguns elementos que podem caracterizar o contexto da pesquisa e dos dados como sendo, pensando na origem desses dados, nos processos envolvidos na criação desses dados e possibilidades de reuso futuro. Né? Isso partindo de campos que seriam preenchidos. Né? Então, eu acho que é uma discussão interessante, conceitual, e que a gente precisaria, talvez, começar a refletir como sendo um próximo passo. Nós que temos implementado no início, né, os nossos repositórios, eu acho que é muito legal, porque, realmente, a dificuldade e a confusão no preenchimento dos campos, da descrição, a mistura de achar que a descrição é de projeto, mas, na verdade, é do dataset. Né? Então, assim, realmente é interessante trazer a proveniência de uma forma bem pré-estabelecida, né? Mas buscar outros conceitos, outros elementos para ajudar nesse processo. Era isso. Vou invadir a praia aqui só para falar contigo. Eu acho o seguinte, eu acho que todos aqui, todos que estão trabalhando, ou que venham a trabalhar com repositórios de dados, todas as questões de descrições, elas eu recomendo fortemente que vocês sigam os grupos de trabalho da RDA, da Research Data Alliance. Ou seja, ali são discutidos justamente o tratamento dos dados, como eles devem ser descritos, que realmente uma coisa são os projetos, a descrição bibliográfica, outra coisa são a descrição dos conjuntos de dados, dos datasets. Então, a RDA Brasil existe, o IBICT formam parte dessa coordenação, o IBICT, a Fiocruz, a Embrapa e a RNP. Nós estamos retomando esses trabalhos e necessitamos da participação efetiva de vocês, ou seja, no acompanhamento das discussões que são realizadas no âmbito da RDA. Por quê? Porque são informações e acordos que são feitos internacionalmente. Logo, os padrões que são ali desenvolvidos serão os padrões que serão adotados internacionalmente. E nós sabemos que soluções caseiras de descrições que são específicas da gente, elas não têm, não prosperam. Porque a palavra é interoperabilidade. Então, nós temos que, nesse caso, falar a língua comum da discussão mundial. Para isso, volto a dizer, recomendo fortemente aqui todos que se dedicam ao trabalho de construção e gestão, ou, se quiser, a palavra da moda, curadoria dos repositórios de dados, que, por favor, sigam aquilo que é discutido no âmbito da RDA. Desculpa, atrapalhei todo mundo aqui, mas eu queria falar isso. Deixa eu, Laura, sobre o seu comentário, né, da apresentação. A Bianca já adiantou bastante o que eu ia falar, Bianca, muito obrigada, porque eu ia falar exatamente sobre isso. Nós temos, principalmente, um grupo específico do RGA, que ele já tem uma página publicada de um conjunto de padrões de metadados que eles recomendam para dados de pesquisa em vários domínios. Então, essa lista de padrões de metadados já tem lá, por domínio, quais são os padrões de metadados
para dados de pesquisa. A discussão que a gente viu foi, a gente está utilizando esses padrões de metadados específicos dentro dos domínios? Então, no caso da COVID-19, nós vimos que precisávamos de mais metadados de proveniência, né? Porque o padrão de metadados tem lá, sei lá quantos, dentro daquele esquema, vários metadados. Mas nem todos, às vezes, a gente adota no repositório. Então, quais são os metadados importantes para que possa garantir o reuso? E, nesse caso, a gente tem dentro... teve um outro trabalho que a gente apresentou na outra Confoa, que a gente só fez um levantamento dos padrões de metadados que estão lá do RDA, dentro do campo da saúde. E a gente viu lá no RE3 Data se esses padrões estavam sendo utilizados ou não dentro dos repositórios. E aí a gente vê que temos os padrões lá recomendados do grupo do RDA. O que a Bianca falou, realmente eu concordo. A gente faz parte desse... Eu faço parte desse grupo, né? E ele é aberto, então outras pessoas podem participar também desses grupos para discutir essas questões dos metadados. Mas só que muitas das vezes esses padrões não são utilizados dentro desses repositórios do domínio. Então é importante que a gente realmente comece a discutir, melhorar esses padrões, claro, de forma colaborativa, mas de efetivamente utilizar dentro dos nossos repositórios esses padrões que são recomendados. Só um minutinho. Eu vou pedir desculpa por ser indelicado aqui, mas a gente faz a última pergunta e aí a gente encerra. O pessoal pode depois discutir com os palestrantes. São vários trabalhos, né, extremamente relevantes, mas tem gente querendo me bater ali já. Então, pode fazer a última, por favor, e depois conversa com o pessoal. A Carol, que gentilmente acendeu a fila, eu agradeço. E é uma pergunta que talvez seja bem interessante para o público amplo, para o Renê, se você puder compartilhar um pouquinho da experiência assim, que possa ajudar na tomada de decisão, né, de quem está pensando em implementar repositórios nesse momento, que estratégia é mais interessante, né, se é o foco mesmo na implementação institucional, considerando também a experiência dos repositórios de texto, né, que já é mais madura, já está mais consolidada, e aí, atendendo à interoperabilidade, a gente viu que funciona muito bem, né, a questão interoperável a partir do Lattice Data, ou se faz essa demanda por políticas mais de âmbito nacional, que estratégia é melhor, né, focar na implementação descentralizada, com a interoperabilidade boa, né, funcionando, ou fazer uma demanda por políticas mais nacionais, qual a melhor estratégia, né? Descentralizado aí com as FAPs, com as próprias instituições de ensino e pesquisa. Não, obrigado, André, pela pergunta. Essa é uma pergunta que acho que o Washington vai complementar, tá? Porque, na realidade, a gente, na nossa parte, a gente acabou, dentro do nosso grupo, decidido por trabalhar por repositórios institucionais para facilitar tanto a disseminação, porque a gente acaba vendo que, na prática, né, cada instituição tem regras diferentes, tem alguns padrões de metadados diferentes, tá, diferente do modelo, assim, criar um repositório único do CNPq que vai atender todo mundo. Tá? Então, a gente tem muitas demandas diferentes, cada instituição tem uma política diferente, a gente próprio trabalha com a Fiocruz, por exemplo. A Fiocruz tem todo um processo, tem toda a metodologia para se trabalhar com dados. Né? Então, é muito difícil a gente ter um único lugar que represente tudo isso. Né? Então, não sei se o Washington quer complementar, com certeza. Exatamente, eu queria reforçar o que o Renê falou e que a gente pensou também na instituição como uma âncora, sabe? Porque assim, a gente poderia também ainda no nível mais granular ainda, tipo ter grupo de pesquisa, por exemplo, fazendo gestão no repositório, ou sei lá, repositórios temáticos também já é uma outra vertente. A gente entende o seguinte, que a gente vai ter que conviver com tudo isso. Vão haver repositórios que são mais generalistas, outros que são mais específicos, domínio específico, e eles têm que conversar entre si. Então, a chave está na questão da interoperabilidade e também na questão de a gente saber o que a gente pode fazer num primeiro momento e o que a gente pode fazer em longo prazo. Mas é um mundo totalmente novo, né, em relação ao repositório de publicações, e a gente entende que tem que ser tratado de maneira específica.
A gente agradece a todos, realmente pela adiantada hora a gente tem que encerrar a discussão, mas obviamente vocês todos ficam disponíveis aí. Queria só convidar vocês todos para tirar uma foto aqui na frente. E antes de seguirmos para o nosso intervalo, a comissão organizadora local da 14ª Confor tem uma pequena surpresa para vocês. Teremos agora uma apresentação cultural do duo Jessé e José, que a gente já chama aqui ao palco. O duo Jessé e José foi formado em 2019 e fez sua primeira apresentação. Fez sua primeira apresentação no 7º Encontro sobre Música e Inclusão da Escola de Música da UFRN. Neste mesmo ano, o duo foi convidado para participar do 2º Seminário Internacional Musicografia Braille e Equidade na CPLP, promovido pela Universidade Lusófona de Humanidades e Tecnologias de Lisboa, tendo se apresentado tanto na abertura como no encerramento do evento. O duo é formado pelo professor Jessé José de Araújo, licenciado e técnico em música pela UFRN e, desde 2017, professor de música da Rede Estadual de Educação. E também pelo aluno José Silva de Souza, aluno do curso de licenciatura em música e do curso técnico de violão. José Silva também é integrante do grupo Esperança Viva, da Banda Braille, do coral Vivendo o Canto e da Orquestra Inclusiva de Violões, grupos musicais inclusivos que fazem parte do programa de extensão Esperança Viva da Escola de Música aqui da UFRN. Desde que foi criado, o duo recebe orientação do professor Eugênio Lima de Souza. Então, com vocês, o duo Jessé e José. Boa tarde, eu sou o José e ele é o Jessé, a minha direita. Então, nós vamos fazer a apresentação da nossa primeira peça, Green Sleeves Underground. É uma peça do período da Renascença, né? E é de compositor desconhecido, né? Compositor anônimo. Thank you.
nossa próxima peça que a gente vai tocar é uma peça chamada Milongueo de Laier, uma milonga de compositor argentino, né, uma peça argentina, composta por Abel Fleury. Chorinho, né? Se chama Retornando, do compositor Carlos Iafelist. Thank you.
E agora, para finalizar, vamos fazer mais duas peças, né? Também mais dois chorinhos. A primeira é Caixa de Fósforo, do compositor Otton Arrocha Filho. E a última vai ser Papagaio Embriagado, de Mário Mascarenhas. Thank you.
A gente agradece novamente e, pessoal, a gente vai fazer um intervalo rápido, 10 minutos contados de relógio. Então, aguardo vocês em 10 minutos. 1, 2, contando já.